Rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal e esse é o vídeo, não vou dizer esse, mas é esse, ou não, um dos vídeos mais esperados aqui do canal, da últimas sagas do BRZ. Rapaziada, vocês acompanharam agora aí a gente carregando todo o carro, Rocha tá nas câmeras hoje pra nós de novo, monstro. E mano, nós temos nosso cronograma do dia. Eu vou fazer o resumo nos dois vídeos pra vocês aqui. A gente tá saindo agora, 8 horas da manhã, carregamos o carro. A gente vai lá no Daniel, no Dandan, lá em Orlando, fazer toda a parte da geometria do carro. Vou falar nesse vídeo bastante ali sobre como eu vou deixar o carro e o que a gente vai fazer. A gente vai lá descarregar o carro, ir lá pro alinhador, botar no 3D. Vamos fazer todos os alinhamentos, você vai acompanhar aí que o Rocha vai estar gravando os takes, um monstro aí. A gente vai, depois de alinhado, eu vou ver se vai ter tempo hábil, né? Eu vou ver se eu consigo, depois de alinhado, fazer um gabarito no papel com medidas. Para quando eu estiver na pista, eu saber que, por exemplo, 3 graus a cambagem aberta é tanto centímetro de ponto X a ponto X. Então, isso que vocês vão ver, porque a gente não precisa voltar na máquina mais para seguir aqueles parâmetros. A gente tem um feedback do carro já fora do alinhador. Porque se eu botar tudo no alinhamento agora e qualquer coisa na pista que a gente tiver que alterar, bater ou entortar ou quiser alterar alguma coisa, a gente não tem referência mais. E a gente vai precisar de novo passar no 3D ou usar as placas para acertar na metragem. Então agora vai ser isso que a gente vai fazer, vai deixar o carro todo alinhado, gabaritado. E aí, vídeo de amanhã, eu vou botar um no finalzinho pra vocês aí, um trechozinho do nosso teste em Orlando. O oval, tá? Isso aí. Bora lá então, levar a nossa bruta pras pistas. Tá, bagulho apertado pra entrar aqui no magão e sair, viu? Macho. Tem que tomar cuidado que sai arrancando tudo, né? Sim. Imagina 19 metros de carreta. Nossa. Vou lá de caminhão, tá? Rapaziada, chegamos aqui no Dandan. Dandan, mais uma vez. Esse cara salva a gente, velho. Cuidado mais uma vez. Pra quem lembra, cara, aquela vez foi tenso, né, Dandan? A gente foi tudo cansado lá na oficina do Dandan. Foi até na outra oficina aqui hoje, ele tá lá com outra parte. E, mano, passamos amanhã alinhando esse carro. Mano, ele foi na pista, ajudou mais um monte. Mano. Ó, esse ano não tem Orlando. Qual que você vai junto? New Jersey, o Dandan tava lá também. New Jersey vai estar. Vai estar lá. Dandan faz drift. Talvez eu vou na Georgia também. Vai também? Sério? Aí é top. Bom, vamos começar a nossa brincadeira aqui de alinhar. Como a gente tá com o tempo hábil mesmo, a pista é só 2 horas da tarde, só não posso atrapalhar o Dandan com o tempo dele. Mas depois que o carro todo estiver alinhado já do jeito que a gente quer, eu vou pegar uma trena e vou fazer todo o gabarito do carro antes de eu andar. Pra, como eu falei pra vocês, se eu precisar fazer alguma alteração, eu saber o que na trena dá na máquina. Então, vamos começar aí. O Rocha vai catar os takezão aí pra nós. Eu já falei aquela vez, sei lá, ó, você não dá liberdade, desce dinheiro. Eu falo pra todo mundo aqui, vocês dão liberdade, vocês estão lascados agora. Já vou roubar o carro do Dandan aqui pra buscar álcool e já vamos voltar aí, porque ele falou que é ideal a gente já fazer o alinhamento com o carro pesado no álcool, tanque cheio. Muito boa ideia, não tinha pensado nisso. A gente sempre vai estar andando com o tanque cheio, então vamos deixar ele nos preparativos como se fosse pra corrida mesmo. We'll be right back.
não precisa. Não é. Entendeu? Eu sempre usei 16. Fica mais compacta a conexão, as mangueiras menos brutas, sabe? Com 2.3. Bom, rapaziada, então vamos lá, ó. Vou explicar pra vocês o que a gente fez aqui. A gente acertou a cambagem. O que, que eu fiz na cambagem? Eu deixei a cambagem zero, tá? A cambagem tá zerada. Por quê? A cambagem é de acordo com a pista. Então a gente geralmente deixa ela no zero, de acordo com o trabalho do carro, ver se ela abre ou, dependendo do bump da pista, ela encolhe. Então a gente tem que tentar fazer o pneu apoiar o melhor possível, pelo menos essa é a minha teoria, o melhor possível na pista. Então a gente deixa zerado, anda, gastou um pouquinho, a gente abre ou fecha um pouquinho a cambagem, conforme a pista, o lado de gás, tentar apoiar o máximo possível. Caster, a gente deixa uma medida padrão da traseira, que eu deixei a medida padrão que a gente que tem o costume de usar. E a parte de convergência, que é o toe-in, que é o toe-in e toe-way. Toe-in é quando fecha a convergência da roda de trás. Aí cada um deixa um tanto, geralmente tem que fechar um pouquinho. No caso aqui eu deixei um 0.50, depois vou pôr a placa para ver quanto fica em milímetro. Eu tenho o costume de acertar em milímetro. Então eu vou deixar na máquina e vou passar a referência para a placa depois, para a gente saber o quanto que altera a hora que eu quero abrir ou fechar. A frente agora, o que a gente vai fazer? A frente a gente tem a distância do caster, que vale bastante aqui para a suspensão agora, para a direção ficar mais esperta. Então a gente tem o caster aqui, tem a convergência, né, que é o toe-in, tem a cambagem. Então vamos acertar a frente agora. De última hora aqui, a Danda conseguiu ir lá com a gente, então partiu pra pista. Mas o que eu quero falar rapidão, a gente já mostrou no alinhamento, a frente ficou certinho. Eu passei a placa agora, que o Rocha me ajudou aí, então não gravamos. Mas na pista depois eu vou andar, eu vou conferir, daí lá eu explico melhor pra vocês, referente ao alinhamento como ficou. Mas ficou com 2 centímetros a frente aberta, tá? Convergência, no caso. Ficou 2 centímetros, mais ou menos 2, 2,5. Caster eu coloquei tudo pra frente, deu 6 graus. Cambagem deu em torno de 5 a 6, os dois lados. Acho ainda que é muito, mas eu vou testar assim. E a traseira dormiu, foi o que eu falei. Na medida deu também 2 centímetros fechada a frente, 2,5 mais ou menos. E a gente tem a referência da placa agora. E agora quando o pessoal fala assim, ah, pode fazer tantos graus na frente do galo atrás, com essa base da medida que eu tenho, com a base que ficou aqui, já era, dormiu. Então partiu carregar de novo e partiu pista.